A vacina pentavalente faz o tratamento de prevenção de 5 doenças. Estava em falta em todo o Brasil. Rondônia recebeu, esse mês, 11 mil doses. Viemos até o setor de epidemiologia do município de Olinda de Moura para entender um pouco mais como que funciona e qual é a importância da vacina pentavalente. Ela é feita em 3 doses, no segundo mês de vida, quarto e sexto mês de vida, para a criança ficar protegida contra essas 5 doenças, que é coqueluche, difteria, tétano, hepatite B e hemófilos influenza. 3 doses, elas devem ser feitas no segundo mês de vida da criança, no quarto mês de vida da criança e no sexto mês de vida da criança. E o ideal, certo, é não atrasar a dose da vacina. A vacina chega a custar R$600 a dose e já está previsto uma nova remessa para Rondônia. Essa semana, Rondônia recebeu 11 mil doses do Ministério da Saúde e nós estamos aguardando as vacinas do interior, que virá pela Regional de Saúde aqui de Rolim de Moura. Então nós estamos no aguardo, acreditamos que chegue semana que vem, as vacinas serão distribuídas nas nossas salas de vacina e aí nós faremos um informe, vamos comunicar à imprensa, a todos os agentes de saúde, os enfermeiros, as equipes de estratégia, para que possa divulgar e assim os pais responsáveis pelas crianças que já estão com a vacina em atraso possam levar essas crianças aos postos, às salas de vacina, para que ela possa ser feita a imunização dessas crianças.